A dica de hoje é para você que tem HyperDeck Mini ou pretende adquirir esse fantástico gravador da Blackmagic, tá? Você pode acessar os arquivos do HyperDeck Mini pela rede. Isso é muito interessante. E para isso, não precisa grande coisa, você precisa apenas de um software tipo FileZilla, tipo CyberDuck, todos softwares free. E vamos mostrar aqui como FileZilla, para vocês verem como é simples acessar os arquivos de um HyperDeck. Eu vou acessar os arquivos do meu HyperDeck aqui, ó, que está no nosso hack Sigma Pro. Olha, vamos chamar FileZilla. E é muito simples aqui, ó. Estando o computador na mesma rede, eu só vou digitar o IP do HyperDeck. Tá? Já vai conectar. Já se conectou e já detectou no disquinho 1 alguns arquivos, ó. Então, cliquei aqui. Aqui estão, né, os arquivos do cartão. Você simplesmente seleciona, dá um clique direito aqui e pode baixar e assim por diante, ó. Tá muito fácil, importantíssimo, é um recurso fantástico que agora temos no HyperDeck Mini, ok? Fique ligado. Logo mais dicas para vocês. E colem aí no site da Sigma. Convém lembrá-los dos nossos treinamentos presenciais aqui, hein? Tem muita novidade esperando por você. Até a próxima.